Senador, a gente ouve muito das pessoas com quem a gente conversa, principalmente quem não é jornalista, a pergunta: essa CPI vai dar em alguma coisa? As pessoas, A, a CPI está muito forte no imaginário né, das pessoas por conta de uma tradição de investigações pelo Parlamento. E a CPI ela só sugere uma punição, ela não pune, ela sugere que alguém seja é, indiciado, denunciado. Eu queria fazer uma pergunta, jogando um pouquinho para frente: é, como vai ser esse relatório final do senhor? O senhor vai. Dividir em capítulos, o senhor vai fazer relatórios distintos, o senhor vai fazer relatórios em tempos distintos, apresenta um relatório agora, daqui a um mês o apresenta um outro relatório. E como que o senhor vai fazer para que esse relatório tenha credibilidade, uma vez que o senhor é um político que historicamente foi sucessivamente investigado por corrupção e lavagem de dinheiro? Oh, Vinícius, eu queria te dizer que inicialmente nós. Nós admitimos apresentar é, relatórios é, preliminares em função daquilo que se investigava. Depois nós evoluímos para apresentar um, um relatório só ao final dos nossos trabalhos, que obviamente né, será dividido em capítulos. Né, os capítulos é, sobre a perspectiva sanitária, sobre a perspectiva da saúde pública, né, os capítulos que cobrarão o envolvimento de pessoas em crimes comuns, em crimes de responsabilidade, em crimes contra a vida, contra a humanidade. A Comissão Parlamentar de Inquérito ela não está usufruindo de um prestígio né, em função da força da investigação parlamentar. Não é isso, Vinícius. Nunca houve no Brasil uma comissão parlamentar como essa. Essa comissão tem especificidades, ela é única, ela já se instalou com um índice superlativo de aprovação. Né? E nenhuma outra comissão parlamentar de inquérito produziu tantos resultados em tão curto tempo. Então curto tempo. Nós já temos do ponto de vista da investigação, eu queria repetir, muita coisa comprovada com relação ao gabinete paralelo, quem participava, quem eram os formuladores, eh, em que circunstância eles formularam, definiram as prioridades com relação a criminosamente a utilização de dinheiro público. Nós já temos tudo comprovado com relação à imunidade de rebanho, tudo. Que era defendida pelo esvaziamento da aglomeração né, do uso de máscara, pelo tratamento precoce defendido pelo presidente da República, pela utilização da cloroquina. Olha, Vinícius, só com relação à defesa da cloroquina, nós temos mais de 40 vídeos e uma quantidade enorme de documentos que compromete o presidente da República e muitos dos seus ministros.